Dia, meus amores! Mais uma semana de ensino à distância e novidades! Por que a prof está vestida assim? Adivinha que está chegando? A festa junina! E com ela, muitas danças, muitas comidas e muitas brincadeiras. Então, qual a tarefa de vocês essa semana? A tarefa de vocês essa semana é se vestir de caipira, dançar a música que a prof está mandando, que é a Pula Fogueira, inventar uma coreografia, fazer um vídeo e mandar para a prof. Junto com essa atividade, a prof está mandando um PowerPoint com algumas informações sobre a festa junina, ok? E daqui a pouco a Miss Zelda vai dançar uma musiquinha com o Emanuel, que é a Pula Fogueira, só para vocês terem uma ideia, mas é só uma ideia, façam a sua própria dança, tá bom, meus queridos? Beijos, saudades!